Estamos ao vivo, direto de Lauro de Freitas, na Bahia, na Arena de Esportes da Bahia. As meninas tiveram 5 rotações e nós estamos com a 7ª rotação do masculino. Apresentação do Cauã Siqueira. Teve o joelho um pouco flexionado ali na parte que transportou para trás. Essa saída que ele fez de tripla russa, o pé tem que subir um pouquinho.